Amor, carreira e revolução. Coisas que começam sem a gente saber como terminarão. Eu sou a Franciele, este é o Hora da Coruja. Boa noite, sejam muito bem-vindos à Hora da Coruja. Boa noite, Paulo. Boa noite. Boa noite, Sérgio Rizzo. Boa noite, Fran. Seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa da Hora da Coruja. É um prazer. Então, hoje vamos conversar sobre revoluções, sobre cinema. De quem que é essa frase que você... É do Sartre. Do Sartre? Uhum. Caramba! Eu não sabia que o Sartre tinha uma frase tão impactante assim. Né? Realmente, são três coisas que a gente sabe não sabe como vão terminar, né? Como é que era mesmo? Amor, carreira e revolução. Amor, carreira e revolução. Poxa vida, que frase bonita, né, Sérgio? Ecoa. Ecoa. Né? Escuta, você sabe que esses dias aí, todos esses dias do protesto, o que mais eu notei foi o seguinte, a grande, não sei se o Sérgio notou isso, a grande fome dos jornalistas e de todo mundo era as imagens, né? Tirar fotos, não é? Uhum. E porque as últimas manifestações em São Paulo, fora Collor, diretas, a missa do Herzog, tudo, não tinha essa fúria de fotos. Pelo contrário, ninguém queria que se tirasse fotos, né? Sim, sim. E agora foi assim, todo mundo querer pegar, posar, né, para a revolução, né? O que faz com que aconteça uma coisa que todo mundo dizia para a gente que era ridículo, ou seja, a revolução não vai passar... Não será televisionada. Não será televisionada. E nós descobrimos que será, né? Será. Será transmitida por tudo quanto for aparelho disponível que seja capaz de registrar e de propagar imagens. Né? Imagens em movimento, imagens estáticas. Por falar em revolução, Fran... Na verdade, esse fenômeno tem a ver com uma revolução, que é a revolução digital. Sim. Sim. Né? A revolução que permitiu a miniaturização, o barateamento dos aparelhos todos, portanto, que permitiu a democratização do acesso aos meios de produção audiovisual. Todo mundo pode produzir audiovisual, portanto, pode registrar uma revolução enquanto ela acontece. E o lema era esse, né? Ele estava falando, por favor, as pessoas que moram próximo, deixem a internet wireless ligado, sem senha, para que a gente possa fazer o vídeo, já jogar na internet. E talvez por isso, tantas fotos, tantos cartazes. Porque, eu diria que é uma revolução facebookiana. Ou seja, é uma revolução onde eu vou lá, estou me representando, são questões individuais também, e eu vou no meu Facebook depois, coloco, e isso pode gerar uma fama. Na verdade, tinha alguns cartazes lá no Rio, aqui também, né? Saímos do Facebook, né? Uhum. O que é mentira, né? Porque as pessoas não saíram do Facebook, elas estavam na rua e postando, tempo, né? Exato. Não sei se você chegou a notar, chegou um determinado momento que as coisas estavam funcionando quase que simultaneamente em todos os lugares, né? É a chamada convergência num outro sentido, né? Quer dizer, eu estou aqui fisicamente, mas eu estou aqui também virtualmente, tudo ao mesmo tempo agora. Não sei se você notou, Sérgio, lá na FAAP, você trabalhando, dando aula, eu notei a seguinte coisa, quer dizer, ficou meio obsoleto aquela conversa, principalmente na área de educação, a conversa da teorização sobre EAD, sobre educação à distância, porque a conversa toda era o mundo não virtual e o mundo virtual. Uhum. E de uns meses para cá, essas coisas perderam essa distinção, né? Porque eu estou no nosso mundo material e virtualmente também estou interagindo, né? Por causa das miniaturas. Né? Uhum. Parece que até perdeu um pouco aqueles livros do Pierre Lévy, lembra? Uhum, claro. Parece que ficaram meio obsoletos, porque não se tem mais essa distância. Né? E isso vai, né? Vai cair cada vez mais. Né? É verdade. A velocidade dos eventos recentes no Brasil... Na Turquia, na Primavera Árabe, envolvendo o uso de tecnologia, fizeram com que boa parte da teoria se tornasse questionável, digamos. Ela precisa ser atualizada. É. Agora, a Fran me falou uma coisa que se for acontecer, isso for verdade, não sei se está na jogada, que o Google ia lançar um satélite para fazer um wireless universal, verdade, né? Quer dizer, você não é? Ele estava fazendo uma compra... Você tem uma internet livre...
né, colocar na estratosfera um balão de internet onde todo mundo pudesse acessar. Algo que nem o governo chinês conseguiria bloquear. Isso. É isso? Então, a ideia é essa. Não, e o que as pessoas não estão se tocando é o seguinte, que nós perdemos a nossa privacidade, mas os governos também perderam completamente o controle e não vão conseguir mais ter o controle. Você não viu o rapaz da CIA? Exato. Né? Ele simplesmente se empolgou. Se ele nascesse na nossa época, ele não faria isso. Né? Ele teria medo. Né? Mas como ele nasceu agora, ele não tem a dimensão da... Ele tem a dimensão seguinte, assim, eu vou repor isso aí. Né? Uhum. Quer dizer, a ideia de que você pode... Porque, veja, é uma questão de ter vivido o não pode. Né? Se ele não fosse jovem, ele não faria isso. Ele fez porque ele é jovem, ele já nasceu sem o medo de postar as coisas. Nesse aspecto, ele já é da geração Facebook e da geração Wikileaks. Né? Ele sabe que não só é possível, como é importante do ponto de vista da cidadania, uhum. E é muito sintomático que ele tenha se deslocado. Sim. Com a ajuda do pessoal da Wikileaks. Sim, você veja que... bom, eu e o Sérgio, acho que nós somos da época que uma situação dessa rapidamente seria resolvida com pena de morte, né? Lembra o casal que entregou a bomba para a União Soviética, lembra, né? Foram executados sem nenhum protesto, né? Hoje os Estados Unidos não conseguem mais fazer isso, país nenhum consegue mais... Porque os assuntos também agora não são mais os assuntos só de um país. Toma uma dimensão maior. Justamente por causa dessa questão de você estar na internet, muita gente fala que a gente chamou de Primavera Brasileira, o movimento Passe Livre, teve inspiração na Primavera Árabe. Justamente, e a Árabe teve inspiração no quê? Em entrar na internet e você estar em contato com outras culturas, outros mundos, e ver que a coisa poderia ser melhor. Uhum. Né? Então, eu fico pensando assim que essa... Nós vamos viver uma situação que é sair da utopia negativa do grande irmão, uhum. para uma situação não utópica, positiva, do pequeno irmão. Né? Porque nós vamos nos controlar, né? Cada um vai ser os pequenos irmãos. O brotherzinho do outro, né? Controlando. Mas vai chegar uma hora também que essas coisas vão ficar tão banais que o controle também não vai interessar tanto. Seria mais ou menos quem estuda ou trabalha naqueles prédios de vidro. No começo choca. Sim. Muito, todo mundo olha, mas depois se torna o rotineiro. Sim, eu me lembro do primeiro... Eu estou na internet desde quando ela surgiu, né? Assim, desespero. Porque eu passei anos da minha vida, assim, esperando alguém inventar essa coisa, sabe? Eu não sei como que eu vivi num mundo sem internet. Eu também. Né? Sem automóvel, eu admito. Sem... sem internet, às vezes eu falo, como que a gente conseguiu esperar uma carta chegar? É verdade. Né? Como a gente ficou feliz quando inventaram o fax. O fax! Que extraordinário. E agora a gente... Mas o que eu queria perguntar para o Sérgio é o seguinte, é a história do como é que ele está vendo os eventos do ponto de vista de quem trabalha com cinema, né? Por conta disso mesmo, das imagens paulistanas, né? Eles têm um componente cinematográfico muito forte, né? Quer dizer, eu me lembrei, vendo as imagens todas nessas últimas semanas, eu me lembrei de filmes. Nos momentos mais radicais, eu me lembrei daqueles filmes que tratam efetivamente de revoluções mesmo, né? Eu cheguei a me lembrar de A Batalha de Argel. Não propriamente porque A Batalha de Argel, do Giulio Pontecorvo, um filme dos anos 60, sobre a independência da Argélia, né? O enfrentamento da militância nacionalista argelina contra os colonialistas franceses. Não propriamente porque haja multidão nas ruas, né? Mas porque algumas estratégias usadas no Brasil me lembraram de uma maneira mais pacífica o jogo pesado que foi usado na Argélia nos anos 50 e retratado pelo filme do Pontecorvo. Mas eu me lembrei muito, muito mesmo, Fran e Paulo, de um filme americano dos anos 70 chamado Rede de Intrigas. Ah, sim. O Network, que costuma ser muito lembrado como um filme a respeito de televisão, do poder da televisão sobre uma sociedade. E o personagem principal é um apresentador de TV que, quando sabe
que será demitido, que vão, como se diz hoje, descontinuar o seu programa, ele resolve ao vivo fazer lá uma espécie de protesto. Diz, né, olha, vão me demitir com toda a minha experiência e tal, e faz um desabafo. O desabafo encontra eco na audiência. A emissora de TV percebe que um monte de gente na sociedade está de saco cheio, falando inglês claro, né? Uhum. E que ele tem uma possibilidade de se tornar uma espécie de messias televisivo dessa turma toda, vocalizando, verbalizando o descontentamento dessa turma. Né? E aí tem uma hora lá em que ele está completamente enlouquecido no ar, a emissora de TV deu corda para isso, e ele conclama todos os telespectadores, agora você vá à janela da sua casa e grite bem alto, eu não aguento mais isso, eu não vou tolerar. É um não à vida, né, que Sim. se leva naquele momento no país. E aí, todos os lugares, um monte de gente vai à janela e começa a berrar. Né? Uhum. Eu me lembrei muito do Rede de Intrigas. Você chegou a ver essa mesma cena nesses eventos agora? Houve essa cena sem ninguém chamar? Espontâneo. Não sei se você chegou a ver no Rio de Janeiro, enquanto a Dilma estava falando, todas as pessoas saíram na janela. Primeiro começou um movimento de apagar e acender as luzes para conectar. Uhum. Então, quem iria fazer? Né, começou a, então, os prédios, e o cara, quem tava, que colocou na net, né, os prédios começaram a acender e apagar as luzes, né, e aquilo parecia o estádio de futebol à noite, quando começa todo mundo a acender cigarro, né? Uhum. Que fica aquele... Ou tirar, né, fotos e... É, agora tirar foto, é. Antigamente era acender o cigarro. E aí, em determinado momento, teve um grito coletivo, né? De vaia, ou seja, o cara está vaiando. É muito interessante, porque o cara está vaiando a pessoa falando em Brasília. É. Da janela da casa dele. E daqui a pouco vai poder ser ouvido do espaço, como dizem que durante uma final de Copa do Mundo, o Brasil fez um gol, vocês ouviram do espaço o grito de gol, né? Não, mas o mais interessante é o seguinte, é que quem estava lá em Brasília, naquele momento, também estava conectado e também estava vendo. Então, foi uma coisa simultânea. A própria presidente viu, né? E você percebe que você percebe uma coisa, Sérgio, fantástica, que eu não me imaginava que eu ia ver, é o seguinte, é assim, há menos de 10 anos, 10, 15 anos, os Simpsons, né, que já está no ar há mais de 20, Sim. né? Lembra que era uma brincadeira? O candidato começava a falar e o Ibope dele subia e descia imediatamente. Né? A gente achava super engraçado. Essa caricatura, agora ela acontece todo dia. Se materializou. Aconteceu com o Datena, né? Exato, isso que eu ia falar. Você viu o Datena voltando atrás com a hora que o Ibope... Aquilo foi fantástico. Acho legal esse caso, né, da Datena, porque todo mundo sempre fala, ainda mais na filosofia, né? Que a mídia manipula o povo é manipulado pela mídia, né? E de repente você vê... O fenômeno inverso. Oposto, né? Não é bem assim. É, né? Não é bem e ele assim, tentou, né, fazer a manipulação, digamos assim. Tentou ele falar assim: não, vocês não estão entendendo o que eu estou perguntando. Vamos colocar de novo. É. Nós estamos entendendo. E agora ele reclamando do Ibope. Então ele falou assim: ó, tem que mudar aqui as coisas porque não tá bom aqui. Então, assim, quer dizer. Essa manifestação fez a gente ver fenômenos completamente. Quebrou vários paradigmas. Eu espero que tenha quebrado, porque o que eu encontro de gente de formação de esquerda que não entendeu, que ainda acha que a mídia está manipulando alguma coisa, né? Como se ela tivesse fosse um. O governo não governa, o tal do quarto poder está com pouco poder, né? E as coisas estão. É um fenômeno interessante, né, que a gente talvez só vai poder. Saber realmente o que está acontecendo daqui a algum tempo. Não, é impressionante que um garoto esteja simplesmente desafiando o presidente americano e o presidente americano não vai poder fazer nada contra ele. Não vai fazer absolutamente nada. E o mais interessante é o seguinte, é que esse garoto mostrou para o próprio presidente que ele, presidente, estava sendo espionado. Você acha que a mídia vai ter alguma mudança depois de todos os acontecimentos? Obrigatoriamente, né, Fran? Quer dizer, ou ela muda ou ela vai ser ultrapassada pelos
pelos acontecimentos. Mas o que o Paulo estava dizendo agora me fez lembrar de um outro filme também, que é Jogos de Guerra. É um filme americano do começo dos anos 80, que parecia naquele momento ser absolutamente futurista, porque mostrava um adolescente muito conectado já com o mundo da informática, como se dizia, né? Com os computadores, com os primeiros computadores pessoais. E ele descobre um jeito de entrar no sistema do Pentágono. Como é uma aventura juvenil, o filme imagina que ele entra no sistema do Pentágono para provocá-lo, para provocar, simulando que ele é a União Soviética, um confronto nuclear, né? Aí, um jogo de guerra, por isso o título, Jogos de Guerra. Só que o computador do Pentágono não entende que ele está ali ludicamente querendo brincar. Entende que, de fato, há uma ameaça soviética e desencadeia todo o protocolo da guerra nuclear. E aí tem aquele desespero para saber de onde é que veio isso. E aí acha um menino e diz, mas como assim um menino? É um menino. Esse menino é um precursor dos nossos meninos de hoje, né? De um menino que, mais do que enfrentar o presidente dos Estados Unidos, enfrenta toda a estrutura de espionagem dos Estados Unidos, né? É, porque ele inverte o jogo. É, não, e inverte mesmo, porque veja só, nós tivemos aqui uma coisa aparentemente menor, é que muita gente que não, que às vezes não participa, só observa, né, não sabe o poder que isso tem dentro do contexto, que é o poder de você desobedecer. Uhum. Né, quer dizer, A desobediência de policiais nesse evento foi assustadora. Assustadora. Por quê? Porque ela dizia, exatamente pela comunicação, ela ia desencadeando outras desobediências. E aconteceu um episódio, não sei se você chegou a ver, onde o comandante, ao invés de dar voz de prisão no policial que estava desobedecendo, mandou ele embora. Porque ele, o comandante começou a desconfiar que se desse voz de prisão, não ia ninguém prendê-lo. Poderia piorar a situação dele. É, o outro que jogou as armas no fogo. Uhum. Né, quer dizer, você começa, a imagem cria certas, como é que se diz assim, certos heroísmos, né? Certos heroísmos, o cara sabe que ele está sendo filmado e ele olha no visorzinho ali da garota que está perto dele, ele se vê, né? Uhum. Isso muda tudo, né? Isso muda tudo, porque aí ele começa a pensar assim, bom, ela está me vendo, eu estou em rede nacional, na verdade, né? E o meu filho está me vendo. Eu estou em rede mundial. Eu estou em rede mundial. É. Né? E aí começa a pensar, bom, né, agora eu não sou mais eu não posso ser para o meu filho o policial que virou bandido. Bom, tanto é que é rede mundial que os primeiros, no primeiro e segundo dia, nos primeiros dias de manifestação, o governo e a imprensa brasileira ainda dizia, a gente não sabe muito bem o que está acontecendo, qual é a reivindicação, é por 20 centavos, que coisa boba, ainda estava assim, tentando criar, são baderneiros, por isso a polícia teve que enfrentar. Nisso, a CNN, por ter os vídeos colocados, disponibilizados no YouTube, das pessoas que participaram da manifestação, já puderam captar qual que era a ideia dessa manifestação. E aí, no dia, eu fiz um texto sobre que os 20 centavos eram apenas a gota d'água. E muitas pessoas vieram reclamar, não, que gota d'água, é por causa de 20 centavos, sim, você está ficando maluca, não é por outras coisas. Eu falei, não, olha, começa a captar que não é por isso, parece uma insatisfação geral do que está acontecendo. Isso foi a gota d'água. Então, mesmo quando a gente aqui, se a imprensa internacional tivesse olhado para a nossa imprensa para tentar explicar o que estava acontecendo, ela teria tido uma informação errada. Sim. Né? Como de fato era no passado, né? Sim. Você tinha o quê? Uma rede de jornalistas se autoalimentando, né? Se retroalimentando. Se retroalimentando, né? Uhum. E você tinha furos enormes, né? Furos enormes. Às vezes as coisas saíam. Né? É interessante porque a imagem que se tem, a imagem da nossa geração, é uma metáfora do Marx para a Revolução, que é a metáfora da topeira. Uhum. Né? Quer dizer, a topeira vai por debaixo. Né? E agora nós temos que inventar uma metáfora de um bicho que vai por cima. Né? Deve ser o quê? Pode ser qualquer bicho que vai por cima, um coelho, um canguru, uma ave, mas a topeira... Acabou a história da topeira. Porque a ação não é mais subterrânea, a ação é terrestre. É terrestre.
ação é as tropas se movimentam à luz do dia outra coisa, sobre o solo. Outra coisa interessante que eu notei, e até, até me lembrou duas imagens aí, é que a organização das coisas, ela se dá com as pessoas de pé andando. E não mais a organização prévia, sentado, não é? Que você planeja. Porque o planejamento cria a vanguarda. Né? Porque eu sento aqui, aí eu olho para o Sérgio olha para mim, eu já sei que eu sou o subalterno dele. Entendeu? Porque é isso que acontece. Essa revolução foi, né? foi agora, quando está todo mundo de pé na rua, se encontrando, e não há palavras de ordem, o que há são decisões ali na hora, né? Acaba com qualquer estilo de vanguarda. Tentaram criar líderes para esse movimento. Quando criaram os líderes logo depois falaram, acabou o movimento, a gente já atingiu o objetivo. Eles tiveram que voltar atrás, porque não tinha acabado, senão não dependia deles. A gente extrapolado. Mas não sei se vocês viram diferente. Hoje, o governo continua insistindo em criar líderes. Você acredita? Sérgio, hoje... Mas é porque é com o que ele sabe lidar. Sim, mas eles querem... Não, veja só. Chamaram para conversar o MST. Caramba! Chamaram o MST, Movimento Passo Livre, vão ter uma reunião. Como se essas pessoas estivessem organizando alguma coisa. Os caras não entenderam ainda. Eles não entenderam. Eles estão... Né? Por falar em não entender, Paulo e Fran, o que me chamou muito a atenção quando as manifestações se intensificaram foi a quantidade de gente, inclusive na imprensa, dizendo que não estava entendendo o que estava acontecendo. Quer dizer, no sentido de prever que iria acontecer, ok, de acordo. Mas não entender que havia uma série de temas no país pedindo que houvesse, em relação a eles, protestos, significa que você não está andando na rua. Você não está tomando ônibus. Porque eu ando de ônibus, ando de metrô, eu ando muito na rua, eu presto atenção na expressão das pessoas. Lógico. Num vagão cheio de metrô, eu fico olhando para as pessoas e vejo a expressão de dor e de sofrimento, de angústia e de raiva, às vezes. E a gente tem bolso também, né? A gente tem bolso, claro. Mas virtualmente também a gente já viu que estava acontecendo alguma coisa. Se você está conectado às redes, você percebe ali um caldo de insatisfação diário e que já vem de algum tempo. Se você genuinamente diz no governo ou na mídia, na imprensa, que você foi pego de surpresa, opa, temos um problema aí com você. Parece o problema dos políticos. Não, mas veja, o que o político não esteja entendendo, eu até entendo que ele não esteja entendendo. Porque veja, ele está com, do ponto de vista financeiro, ele já está deslocado da sociedade. Eles estão ganhando absurdos. Né? Segundo, que eles têm assessor para tudo e eles não têm mais contato com a população, nem mesmo aqueles políticos que no passado tinham. Né? A gente sabe muito bem que a gente vota para determinadas pessoas que a gente conhece e eles não devolvem mais, não atendem mais a gente. Acabou aquele... Né? Mas o que o Sérgio está me falando me deixa preocupado pelo seguinte, porque é uma forma de fazer jornalismo que vai ter que mudar. Sim. Ou seja, a imprensa vai ter que começar a conviver. Né? Eu estava falando isso dos intelectuais, dos filósofos, professores universitários, que também... desapareceram nesse movimento, porque não querem participar, não querem fazer o seu cartaz. Por quê? Porque é diferente do Occupy. No Occupy, o intelectual aparece lá, convidado para dar aulinha, ele gosta, entendeu? Mas ele não gosta de ir com o seu cartaz. E outra coisa, uma coisa que também notei, Sérgio, é o seguinte, no primeiro momento houve o protesto, no segundo momento houve um manifesto. E num terceiro momento, tá havendo agora uma espécie de ludicidade do protesto. Né? Quer dizer, as pessoas estão começando a ir com frases mais espirituosas, estão começando a perceber que o protesto não tem vanguarda, então, portanto, você pode levantar bandeiras individuais. Sim. Eu, inclusive, andei falando para as pessoas que estavam junto comigo para ir no protesto, falei, vocês não tem que ficar policiando gente que vai lá com reivindicação de extrema direita. Deixa o cara falar, deixa pôr o cartaz dele, né? Esse policiamento é tudo que essa juventude não quer mais. Né? Você percebe pela indisposição
com os partidos, né? Não deixar partido nenhum tomar partido, né? Né? Você, é verdade. Né? Mas um filme que está aí como um pano de fundo para essa manifestação, pelo menos pelo que eu vejo pelo Facebook, é o V de Vingança. Inclusive a própria máscara está sendo usada para produzir vídeos, né, sobre o assunto. É um filme que é ambientado numa... É um filme distópico, né? Ele imagina uma distopia, um Reino Unido no futuro, uhum, sob um governo autoritário, e aí o revolucionário, que no entanto é subterrâneo, né? Você veja como a realidade superou nesse aspecto a ficção, né? O que a gente está vendo aqui no Brasil e em outros países é um pouco além, do ponto de vista da mobilização cidadã, do que o que se vê no filme como V de Vingança. Mas eu também vi no Facebook, acho, alguém tirando sarro, né? Dizendo, peraí um pouco, seu herói é um herói britânico num filme americano, você está precisando se informar um pouco mais, uma coisa assim. Algo nesse gênero. Acho que se encaixa um pouco no espírito da ludicidade, né? Por falar nisso, achei divertidíssimo um amigo me contar que numa passeata apareceu alguém com um cartaz, né, dizendo, fora Valdívia. Eu sou palmeirense. Ninguém é perfeito, eu sou palmeirense. Valdívia é um jogador que não joga no Palmeiras. Eu me senti representado por esse manifestante. É. Né? Eu gostaria de estar do lado dele lá, eu também levantaria. Claro, colega. Fora Valdívia. Eu fiz um cartaz para um colega lá no Rio. Ele falou, dá uma inspiração aí para mim. Eu falei assim, você é um psicólogo. Eu falei assim, vá, né, lá nessa manifestação com... pelo direito de fazer sexo com Dilma. E ele foi. Cara, aí quando eu estava olhando no Facebook, o Facebook dele, com as fotos que ele tirou, a impressão que deu é que havia um grupo inteiro com aquele cartaz, porque todo mundo pegou o cartaz dele para tirar foto na manifestação com aquilo lá, né? E criou uma coisa fantástica, que foi um grupo que o elegeu como uma das pessoas mais corajosas. Uhum. Né? Porque se ele pede o direito de fazer sexo com Dilma, realmente ele é uma pessoa corajosíssima. E tinha algumas pessoas na manifestação que perguntavam para ele, né? Mas você quer mesmo? Eu falei, não, eu quero o direito. Agora, se as coisas não... Quer dizer que eu vá exercer o direito, eu quero ter o direito. E aí, para muita gente, eu até lembrei, né, que a rainha da Inglaterra é um símbolo sexual para os ingleses, né? Eles sonham em dormir com a rainha da Inglaterra. 86%. Né? Tem desejos sexuais com a rainha. Que terrível, não? Os ingleses realmente é um povo que a gente não... Né? Um pouco esquisito. E a gente... Não, mas na internet, tipo, agora está vindo essa parte engraçada, assim, tanto dos cartazes como de fora. Como, por exemplo, o Rubinho Barrichello chegou agora no protesto, com a camiseta fora collar, né? Sensacional. Ótimo, né? É muito bom. Se eu fosse o Rubi, eu saía com a camiseta fora collar, poxa. Não. O Rian Silva tá perguntando, ele fala que o Milton Santos acreditava que a arma que poderia ser usada contra a globalização seria a própria globalização. Ele fala, você acredita que essas manifestações seguem essa ótica? É usar os meios de informação, como a internet, para viabilizar o processo das manifestações. O que você acha, Sérgio? É isso que nós estamos, né? Estamos vendo, né? É sobre isso que falávamos, exatamente. Uhum. Eu escrevi o seguinte, Sérgio, que a imagem do... nós temos duas imagens na filosofia, né? Famosas, que extrapolam a pessoa que lida com filosofia. São ícones, que é o pensador, né? Uhum. E a escola de Atenas. Uhum. Né? E é interessante, porque o pensador... Ele lembra uma coisa que é o parar para pensar. Uhum. Né? E a gente tem essa metáfora, né? Eu tenho que parar para pensar. Sim. Enquanto que a Renascença não tem essa metáfora, só a metáfora moderna. Uhum. O mundo é muito dinâmico, então eu tenho que parar para pensar. Na Renascença, você tem o quê? A imagem dos peripatéticos, o Platão e o Aristóteles andando e conversando e pensando. Né? Na verdade, nós estamos recuperando essa primeira imagem. Né? Porque as manifestações... eram nitidamente de pessoas que estavam pensando e decidindo o que fazer, inclusive tomar que caminho. Exato. Né? Andando simplesmente. Quer dizer, nós vamos abandonar, e quando nós estivermos com isso
cada vez mais portátil, né? Nós vamos tomar decisões. Vai acabar essa metáfora do parar para pensar. E vai diminuir as hierarquias. As hierarquias vão diminuir, porque os controles vão diminuir. A hierarquia, ainda acho que é muito do sistema moderno da mesa. Da mesa. A mesa de jantar é a mesa de reunião. Né? O partido se organiza em torno dela e o olho no olho estabelece as hierarquias. Mas quando você não tem mais isso, meu Deus do céu, né? Você veja, Paulo, a dificuldade dos policiais, em primeiro lugar, em exigir que a multidão identificasse líderes. Eu preciso conversar com os líderes. Bem, querido, não tem líder, você não vai conseguir conversar, você vai ter que conversar com todo mundo ao mesmo tempo. Dois, os policiais exigindo o roteiro. E você dizendo, não, pera, não tem roteiro, só tem o ponto de partida. Combinamos de nos agrupar aqui, tem um outro grupo que está combinando se agrupar lá. E para onde vamos, não sabemos como é que eu posso te dar o roteiro. A polícia aí representa a incapacidade de o Estado lidar com esse novo modelo, né, de participação. Nós tivemos o... É famoso, né, na história das revoluções, a mudança da arquitetura de Paris para conter os movimentos. Quer dizer, você... Paris, toda reconstruída com grandes avenidas, né, para evitar barricada, né, e de modo que você possa pôr o canhão aqui, né, e pegar todo mundo que vem lá. Né, e de modo também que você tire o paralelepípedo e faça plano reto para os cavalos poderem alcançar os manifestantes, né? E a arquitetura das cidades imitou muito Paris a partir daí. O Rio de Janeiro foi remodelado a partir dessas amplas avenidas, né? Brasília já foi construída assim, né? Não à toa por um comunista. Só um cara que fica pensando como controlar o povo podia construir aquela cidade. Aí eu fico imaginando que agora, né? Esses modelos arquitetônicos todos de controle da população morrem, né? Porque o que você pode bolar para controlar uma população que pode fazer um barulho com poucas pessoas? Porque o barulho agora pode ser feito com poucas. Eu peguei isso nos Estados Unidos, porque o americano, você sabe até melhor do que eu, ele, 10 pessoas, 5 pessoas, tanto faz o número. O que importa é o que elas estão protestando. Então, eu me lembro que eu fui fazer protesto contra a guerra no Iraque, nós fomos em 4 pessoas. E a televisão apareceu. Né? E as pessoas buzinavam pra gente, em 4 pessoas. Aqui no Brasil precisava de sei quanto. Mas você sabe quando eu comecei a usar a internet, eu tinha a ideia de que as revoluções iam acontecer pela internet da seguinte forma. Não mais na rua. Mas da forma assim, eu vou derrubar o site da presidência. Então, eu achava que as revoluções iam... Revolução dos hackers. Seria mais ou menos... E não caminhou por aí. Quer dizer, em parte. Eu achava que, por exemplo, se fosse acontecer alguma coisa agora, a gente poderia... Como, por exemplo, quando o Dilma Bolada foi censurado no Facebook, as pessoas fizeram um suicídio coletivo no Facebook. Então todo mundo sai do Facebook durante o dia. Eu imaginava mais ou menos por aí. Eu adoro. Mas aconteceu um fenômeno conjunto. Não sei se vocês notaram o seguinte. Quando o Facebook começou a cair, assusta, né? E começou a ver claramente uma intervenção nas pessoas mais militantes, mais mobilizadas, né? Houve uma reação que foi o quê? Derrubar sites importantes, que fez com que essas pessoas que estavam invadindo os nossos sites, né, fossem lá tomar conta. Né? Então, ó, o site do Corinthians foi invadido, da Gaviões, da Fiel. Teve um do Lula, né, que foi da fundação do Lula. Teve da fundação do Lula. Né? Quer dizer, então aí você pega pessoas que estavam fazendo o serviço sujo, elas têm que voltar para repor, né? Os sites do outro lado de lá. Isso é uma manobra militar, né? No terreno virtual. É uma manobra militar no terreno virtual e que dá fôlego para as coisas acontecerem na rua. E você veja, Fran, de todo esse movimento que está aí, o grau, se você pensar no grau de sofrimento do brasileiro, que é alto, né? A gente que anda na rua sabe que as coisas não são... Né? Se não servir para nada, serviu para uma coisa, Rizzo. Fazer com que o Lula não dê mais palestra no exterior. Né?
Porque as palestras estão se tornando uma coisa desagradável. Não que eu seja contra ele dar palestra, mas é muita mentira, né? É muita coisa. O Brasil não tem mais problema, né? É, quase que precisa dar uma como é que chama? O troféu Delfim Neto para o Lula, né? Porque lembra do milagre econômico, né? É, e pelo menos vai parar isso daí, né? Porque a gente sabe que... Né? Então, diante da insatisfação e diante da miséria do povo brasileiro, o volume de agressão das manifestações é zero. Eu fui pensar sobre os filmes que falavam sobre manifestações e revoluções, e eu falei, caramba, não, este é com violência, eu não consegui encontrar um que não fosse. Aí agora eu fui pensando, o que, que você acha que vai vir de produção cinematográfica agora por causa dessas manifestações? Olha, hoje mesmo eu li um comentário que é, acho, do Eduardo Escorel, que é um diretor e montador brasileiro, é professor de documentário, um grande documentarista, dizendo que ele espera firmemente que neste momento estejam sendo produzidos filmes sobre as coisas que estão acontecendo. Porque ele disse, se não estiverem sendo feitos filmes, opa, temos mais um problema. Mais um foco de protesto, né? Abaixo o cinema nacional, que não é capaz de olhar para o que está acontecendo e produzir leituras, imaginar cenários. Eu tenho falado muito, Sérgio, não sei se você concorda comigo. Eu tenho falado muito, tenho batido na tecla, inclusive tentado informar os mais jovens, de como que as manifestações no passado não têm o glamour que se imagina que teve, diante desta. Esta é mais glamourosa. Por que eu estou dizendo isso? Pelo seguinte, nas duas grandes manifestações que nós tivemos no passado, fora as pequenas, grandes em termos de volume, havia insatisfação, mas houve uma organização estatal. Quer dizer, nós fizemos a campanha das diretas com palanque organizado por governadores de estado já eleitos. Exato. Nós fizemos a campanha Fora Collor de maneira espontânea, ela durou uma semana só. Porque ela surgiu com os estudantes, mas rapidamente os sindicatos tomaram a frente, né? Até porque a organização do PT na sociedade era forte, né? E tomou a frente. Tanto é que eu me lembro que os líderes do movimento passaram a ser o Quércia, né, o Lula e o Brizola. Né? E brigava-se. A grande briga do movimento era uma briga de vaidade para subir no palanque. Eu me lembro que tiraram o Carlos Prestes do palanque nas diretas, né? Sim. Aí teve um bate-boca. Quem vai falar primeiro, quem não vai, né? Tinha toda uma enturragem que acabou. Acabou. Isso é, eu estou chamando, a revolução do indivíduo, né? O sujeito individualmente ele decide. É engraçado, quando eu li sobre o artigo da CNN, eles conseguiram captar até isso. E captaram também essa espiritualidade do brasileiro. Então, essa coisa engraçada dos cartazes. Sim. E tudo mais. E até agora eu me lembrei, você falando dos políticos, eu lembrei que até falando que o Maluf está falando assim, essas manifestações estão acontecendo por minha causa. Não tem um lugar onde não seja eu que construía, Maluf. Não, e é fantástico que não exista. É porque a gente espera isso do brasileiro. O brasileiro tem essa criatividade, então é por isso que eu espero ver bons documentários, filmes, boa produção visual dessas manifestações, porque o brasileiro é um artista nato, né? Ele consegue transformar a manifestação numa arte, numa coisa engraçada. A gente lida com os problemas assim. A gente sempre fala assim, o brasileiro, ao invés de sair reclamar, ele faz um cartoon tirando o sarro do que está acontecendo na sociedade. Né? Mas você sabe que isso teve muito na União Soviética no final do comunismo, né? Muita piada em relação ao regime, né? Piadas interessantíssimas do não funcionamento do regime daquele período, né? Agora eu vou chamar a atenção porque nós estamos perdendo o Sérgio por uma razão. O Sérgio é professor de mídia com futebol, com esporte, é isso? Esporte e cultura. Esporte e cultura. E veja, e aconteceu um fenômeno fantástico. Extraordinário. Né? O brasileiro inventou de protestar contra a FIFA. Né? E os ingleses adoraram, os europeus adoraram, porque a FIFA é um negócio maluco, né?
é um antro de pessoas duvidosas que fazem negócios altamente duvidosos. São o dinheiro que ia, sair daqui, assim, era uma... O brasileiro só se manifesta patrioticamente na Copa. Dessa vez também foi numa Copa, porém de forma diferente, né? Não. Como que você está lidando com isso na sua sala de aula? É uma súbita consciência política, né? Que envolve o futebol. Quer dizer, uhum. Também aquela ideia antiga de que o futebol é o ópio do povo. Sim, sim. Isso está completamente ultrapassado. Quer dizer, eu adoro futebol, eu sou capaz de assistir a uma partida e ter prazer com ela. E eu, como milhões de torcedores, somos todos capazes, simultaneamente, de entender que a entidade que organiza aquela mesma partida, ela é absolutamente condenável. Sim. Né? Eu senti, eu assim, quando eu vi as manifestações, porque eu acho que houve uma espécie de sensação de traição, né? Porque eu não fui daqueles que antecipadamente começaram a criticar o Brasil sediar a Copa de 14. Não fui, né? Pelo contrário, né? Uhum. Saí em defesa, porque eu não sou bobinho, já vi a Olimpíada em outros países, já vi Copa. E eu sei que quando faz certinho, o desenvolvimento que você tem na cidade que sede... O transporte, é grande. Demais, por quê? Porque o empresariado investe e aquilo anda. No Brasil, muita gente, acho que pensou como eu, né? Quer dizer, vai desenvolver. Pelo menos a infraestrutura, né? Aí começou a chegar perto da Copa e não virou nada. As coisas estão piorando, né? Só que o local dos jogos começa a ficar uma coisa afrontosa. Não, e aí vem até as propagandas afrontosas, como por exemplo a da Brahma. Você tem gente pessimista com relação. O cara começa a te chamar. Não, mas na hora que chegar aqui vai ser maravilhoso. Vai ser. Não, vai ser maravilhoso como? Como foi na África, que os próprios cidadãos não puderam assistir ao jogo porque tinha que economizar energia, economizar água para poder não faltar, não ter apagões e para as pessoas que estavam nos hotéis. Eu acho que o grande tapa na cara do brasileiro foi a hora que a Dilma deu a Bolsa Copa, né? Você está sabendo da Bolsa Copa? Para os ministros os ministros podem pegar suas famílias e com o nosso dinheiro eles podem assistir todos os jogos, parar 2 meses de trabalhar, né? Essas coisinhas elas vão, claro, vão irritando, né? Paulo, você quer ver uma coisa que me irritou como cidadão em relação às negociações entre o governo brasileiro e FIFA? A FIFA exige dos países onde os eventos são realizados, onde a Copa do Mundo é realizada, exige que não haja retenção de impostos. A FIFA não paga impostos. Maravilha. Por que que eu e vocês dois temos que pagar impostos e a FIFA não paga impostos? Me parece que essa situação é inaceitável. Realmente. Eu gostaria muito que lá atrás o governo brasileiro tivesse dito, bom, então não vai dar. Então veja bem, nós no Brasil não pensamos que isso seja razoável. Eu não tenho como explicar à população, Lula ou Dilma, que eu abra essa exceção para vocês da FIFA. Isso não é razoável. E aí a FIFA diria então, bom, mas vamos levar então a Copa do Mundo para outro país. E eu acho que o presidente da República, Lula ou Dilma, deveria dizer... Fique à vontade, só que tem um problema. Nós dois vamos dar uma entrevista coletiva na saída dessa reunião e vamos explicar por que você está levando a Copa do Mundo para fora do Brasil. Pronto. Você acha que alguém ia reclamar? Sem dúvida. O problema é que o governo brasileiro foi concedendo à FIFA. Sim. Inclusive aquela questão dos ingressos, a FIFA não queria que os ingressos fossem vendidos a meia entrada para estudante, por exemplo. Eles quiseram que a bebida... Álcool nos estádios, porque um patrocinador da Copa é um fabricante de cerveja. A gente sabe muito bem que a realidade brasileira não cabe dentro desses estádios que fizeram agora, onde o torcedor fica muito próximo ali do gramado. Então a gente até imagina assim, a gente vai ter que fazer uma outra reforma depois, quando acabar a Copa, porque... para poder utilizar esses estádios, colocar grade, cercar e tirar... Mas uma coisa mais simples, Fran. Eu fui no sábado assistir Brasil e Itália em Salvador. Esse estádio, que ficou lindo, muito bonito, a Arena Fonte Nova, ele será palco de vários clássicos entre o Bahia e o Vitória, que tem torcidas muito aguerridas, uma grande rivalidade. Aquele estádio não está dimensionado para movimentação de torcedores tal como ela sempre existiu. Quer dizer, ele imagina que ele vai reinventar a paixão clubística no Brasil. Ele imagina que a torcida do Bahia vai lá se sentar bonitinha na cadeira, do Vitória do outro lado do estado também, e vão ambos um jogo aplaudir como se fosse exatamente o Wimbledon.
Não, espera um pouco. Você está querendo reinventar o futebol, porque no Brasil não é assim. Né? Nos Estados Unidos ele já nasceu mais ou menos assim, respeitando lá o padrão cultural esportivo norte-americano. Mas no Brasil não é. Não. Né? Quer dizer, eu estava conversando com um amigo outro dia sobre o seguinte, não precisava construir estádio em São Paulo. O Pacaembu, com uma reforma que não vá ferir arquitetonicamente o que é patrimônio, ele está perfeito para Tahiti e Nigéria, para se referir a um jogo que houve na Copa das Confederações. Né? Jogos menores. Né? Agora, vem a FIFA com as suas exigências que têm a ver com os compromissos que ela assume com os seus patrocinadores. Né? Quer dizer, não é só o governo brasileiro que tem a Bolsa, Copa. É, são todos os patrocinadores que ganham milhares de ingressos para, por sua vez, fazer sua própria propaganda junto a clientes, junto a fornecedores. E então para a FIFA interessa que haja um certo grau de conforto. Mas as pessoas não gostam de futebol. Esse aqui é o maluco. Sim. Os convidados dos patrocinadores não gostam de futebol. Já cansei de ver isso em cobertura de jogo. O cara, ele se levanta e vai tomar um drink. Ele está conversando o tempo todo, ele não está vendo o jogo. Quando sai o gol, ele... Ele aplaude. Porque é isso que ele faz quando ele vai para o Wimbledon, onde ele também não gosta de tênis, mas ele ganhou o convite e tal, ele ganhou o ingresso. Quer dizer, isso me irritou desde o começo. De modo que quando irromperam as manifestações voltadas especificamente ao custo dos estádios e ao papel da FIFA, eu fiquei feliz. E como você viu na TV essa tentativa de manipulação para dizer que não foi a Dilma que foi vaiada, né? Foi o presidente da FIFA. Incrível. Por quê? Incrível. Por quê que eles estão tentando ainda fazer isso? Mas foi um primeiro momento só também. Foi, mas por que tentar fazer isso? Porque tem gente que acredita que ainda vive num outro mundo em que é possível controlar a informação. Porque você não tem 70 mil pessoas no estádio que se você soltar aquilo, você fala, pera um pouco, né? Alguém está lá no celular imediatamente dizendo... Eu acho que está faltando para... Principalmente para a direita e para a esquerda, para a gente que pensa dogmaticamente, e quem pensa dogmaticamente tem dificuldade de pensar. De um modo geral. Né? Então, a nossa direita, a nossa esquerda, você veja, a nossa direita está imaginando que tem um centro de comunismo, de golpe. Né? E a esquerda também. Está imaginando. Que é o MST que está organizando. Não, tem as bobagens maiores, porque as pessoas não querem, simplesmente, elas não conseguem entender a propaganda do Edson Celulari com a doméstica. Né? Aquela propaganda se teria que passar para a nossa esquerda, para a nossa direita, para a própria Dilma. A doméstica vai ver o teatro do Edson Celulari, né? Sabe quanto que ele está ganhando e pede um aumento. Aí ele fala, não pode, está aqui, ó, você está ganhando tanto. Quer dizer, todo mundo está fazendo isso. Né? Ninguém mais é tão tonto quanto as lideranças pensam que é tonto. Né? E, no entanto, sabe, Sérgio, eu não sou antipetista, não sou. Né? Mas a mentalidade do PT, ela é uma mentalidade não do PT, ela é uma mentalidade dos velhos partidos comunistas que o PT queria superar, mas ele não superou. Porque você veja, a ideia de fazer futebol para o povo é da ditadura militar. E é de quem fez oposição à ditadura militar e só aprendeu a fazer política olhando para a ditadura militar. Dá a impressão que a Dilma, esse povo todo, que é uma geração acima da minha, mais velha, eles passaram anos olhando o que a ditadura falou e falou, bom, vamos fazer igual. Até o conselheiro deles é o mesmo, né? Porque talvez o Delfim Neto é petista de carteirinha agora, né? Né? Ele é quase que amante do Lula. Então eu fico pensando assim, esse povo não eu fico, sabe, Sérgio, eu tenho uma visão seguinte, eu acho que o nosso grande problema da ditadura militar é que a nossa oposição cresceu vendo a ditadura militar e aprendeu a fazer política com ela. Então, repete, sabe, Dilma chutando uma bola, sabe? Ah, meu, Dilma vai no campo inaugurar. O que ela pensa que ela é? O Médici? Uhum. Não, né? Ela vai inaugurar um estádio que não está pronto. Aí vai chutar uma bola. Sabe? Pô, cara, não tem nada a ver, né? Não tem nada a ver. Sabe, é um negócio que, você vê que alguns outros presidentes não fazem esse tipo de coisa, né? Em outros lugares. O cara tem... Compostura. A não ser o Idi Amin Dada, né?
Mas fora ele, nunca vi os caras assim se meterem. Ou então o Berlusconi. Mas aí claro. Já. Mas eu gosto, né? Porque assim, eu pretendo um dia ainda fazer um vídeo só com esses momentos históricos da Dilma. Como ela no Taj Mahal, né? Todo mundo com aquela delicadeza jogando rosas, pétalas de rosa no Taj Mahal, e ela pegando as pétalas assim e joga. Né? Toda chutando a bola, por exemplo, foi fantástico. É. Perna de pau. Por falar em Dilma, você veja que o sigilo sobre os gastos das viagens da Dilma é uma notícia que provavelmente ficaria por debaixo do tapete num outro momento. É. Nesse momento, muito rapidamente, ela ganhou visibilidade e gerou indignação, né? Pera um pouco, como assim gastos de viagens são sigilosos? Eu achei que muito jornalista que estava calado também agora resolveu falar assim... Vamos falar um pouquinho sobre o que a gente sabe. Como, por exemplo, o governo do Estado de São Paulo gastando 30 milhões em propaganda ao invés de gastar no metrô, que era o dinheiro do metrô. Não, porque estava... Muita coisa que jamais iria surgir. Estava um pacto de silêncio, agora... Estava um pacto de silêncio, porque qualquer coisa que você falasse, você era de direita. Né? Ah, você é um cara tucano de direita. Não podia falar mais nada, porque o país estava num pacto de silêncio, ninguém... Inclusive, pô, negócio chato. A gente comentou sobre isso com o Eugênio Butti. Ele estava aqui e eu falei para ele, é estranho você imaginar que um jornal... Eu estranho quando eu abro o jornal e eu vejo aquela propaganda do governo enorme. Aí eu espero que a próxima notícia que vai vir não vai poder ser contra o governo. Porque aquele tamanho de propaganda não tem outras propagandas daquele tamanho. Então, provavelmente, o jornal está sendo sustentado por essas propagandas do governo. E aí, quando a gente vê um montante de 30 milhões gasto em propaganda, ou, por exemplo, o ex-ministro da Educação gastou mais com propaganda do que efetivamente com educação, você começa a entender o porquê de um pacto de silêncio. Você não precisa mandar, você não precisa pedir para um jornalista, olha, não fale sobre esse assunto, né? Quer dizer, não... Fran, essa linha de raciocínio vai nos levar a pontos mais interessantes do que a publicidade governamental. Se você reparar em quais setores da economia financiam efetivamente, por meio de publicidade, os veículos que praticam ou deveriam praticar jornalismo, você vai perceber porque certos temas ou não aparecem na pauta ou eles aparecem de uma maneira muito escamoteada. Mercado imobiliário, sistema financeiro, são grandes anunciantes. Você não vê esses temas sendo questionados efetivamente pela imprensa. Por exemplo, mercado imobiliário. É um grande anunciante de jornais. E perto do que aconteceu em São Paulo... Com as favelas pegando fogo. Pois é, então. Né? Era para ter. Não é? Era para ter virado mais, né? Ou seja, vai além da publicidade que é governamental. Acho que é uma preocupação que ajuda a explicar, né? Se você se atenta a de onde vem o dinheiro que financia os veículos de comunicação, é uma preocupação que ajuda a entender um pouco para onde é que o barco aponta, para onde é que não vai. De maneira nenhuma, né? Vai. Mas acho que assim, não vai nem da forma individual agora, por exemplo, com os blogs, Mas será que essa é a minha esperança, que pelo menos de forma individual a gente consiga dar conta desse pedaço que está encoberto. Esses períodos, né? Até estava falando para um colega filósofo hoje, ele falando, Paulo, você está muito utópico. Né? Eu falei, mas... Filósofo é o próprio, né? O que faz um filósofo se não inventar utopias, né? Mas estava dizendo para ele o seguinte, né? Quer dizer que a mudança subjetiva está sendo muito acelerada, né? Quer dizer, a mudança objetiva não, mas a mudança subjetiva está acelerada. Quer dizer, as pessoas estão, de um dia para o outro, se reconstruindo, se recompondo, né? Para participar das coisas... E aí acontece um fenômeno muito interessante, que já aconteceu no passado, em todos os lugares, que é quando você tem uma sociedade politicamente se movimentando, você tem um número maior de leituras. As pessoas passam a se informar muito mais, abrem mais jornais, tem mais leitura. Mas agora eu notei que o volume de leitura não necessariamente é leitura política. Quer dizer, como as manifestações elas são sobre tudo, né? As leituras também são sobre tudo. Então, nas diretas, por exemplo, se abriu o jornal. Muitos jovens passaram a ler jornal. Mas lê o quê? Lê as notícias sobre os políticos. Agora você percebe que houve uma ampliação de leituras, porque blogs culturais, blogs de outras coisas, começaram a ser lidos também.
Por exemplo, teve aquele, não sei se você viu o protesto dos cachorros, né? Por conta da morte dos cachorros lá no Pará. Isso. Né? Aquilo deu um empurrão em blogs que falavam de animais. Então, houve digamos assim, um espraiamento cultural que nós não víamos. Né? E com essa baixa da educação também não estava tão esperando isso, não. Nossa, mas o grau de informação de uma semana para outra é assustador. Gente que eu imaginava que iria procurar informação. Está procurando e não está procurando informação a respeito da situação política. Por quê? Porque não são os políticos que estão fazendo o movimento. Então, né? Claro. Paulo, posso voltar só à campanha pelas diretas? Porque quando você tocou no assunto, eu me lembrei de um dado que é de um outro tempo, sem a menor dúvida. Houve a campanha e eu quero lembrar aqui o papel que a Folha de São Paulo exerceu durante a campanha como o jornal, entre os grandes jornais brasileiros, que efetivamente apoiou a campanha. A Folha passou a usar, ali nas últimas semanas, antes da votação da emenda Dante de Oliveira, que reestabeleceria as eleições diretas, uma tarja que dizia "Use amarelo pelas diretas já". No dia seguinte à votação da emenda Dante de Oliveira, que foi derrotada, a Folha de São Paulo usou uma tarja em preto dizendo "Use preto pelo Congresso Nacional". Nem o amarelo que a Folha pediu antes foi usado por causa dela e de maneira intensa, né? Era de fato um uso instrumentalizado pelos comícios. E no dia seguinte, muito menos, o preto coloriu as ruas do Brasil. Mas o fato é que a emenda Dante de Oliveira foi derrotada e ninguém foi às ruas fazer absolutamente nada. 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 Uma situação que hoje é impensável. Digamos que os 20 centavos, os 7 centavos de dólar, como eu vi hoje um jornalista americano explicar, dizendo, ó, não é por causa disso, são 7 centavos de dólar. Não foi por isso que eles estão nas ruas, não acredite nisso. Né? Digamos que os 20 centavos, o aumento não fosse revogado em São Paulo. Você acha que as pessoas vão ficar quietas? Depois um dia elas ficaram quietas. O romantismo todo em torno da campanha das diretas sugere uma outra coisa que não foi efetivamente o que aconteceu. Não foi, exatamente. E os políticos estão tão acostumados com isso que os primeiros pronunciamentos, pelo menos na primeira semana do Haddad, foi dizer, não, nós não vamos baixar, não existe essa possibilidade de baixar. E depois todo mundo voltou atrás. O Haddad se prestou o papel ridículo de aparecer de manhã dando uma entrevista coletiva dizendo que não faria e à tarde ao lado do governador do estado dizendo que bem, pensamos em nome. É absolutamente ridículo para uma pessoa com a projeção que ele adquiriu subitamente como o potencial futuro presidente da República. Faça-me o favor. Não tem condição. Isso é uma invenção de candidato. Isso é uma invenção. Precoce. Tanto é que o Haddad no Ministério da Educação foi um fracasso total. Por quê? Todos que acompanhamos a educação sabemos disso. Ele começou ele não conseguiu fazer um discurso falando isso. Três vezes o Enem. Ele falou, estou acostumado a receber críticas, porque o Enem, eu fiz o Enem todos os anos e deu errado todos os anos e eu recebi críticas. Isso não se fala, que coisa mais horrorosa. Ele deveria ter vergonha. Mas ele deveria ter vergonha, né, de chegar e falar isso, assumir nesse ponto, como se não tivesse importância. Não, ele como todo petista, ele acredita na mágica do grande timoneiro, né, que é o Lula. Ele falou isso na nossa cara. Ele veio almoçar com a gente uma vez aqui na nossa casa, fomos num boteco qualquer aí, e ele falou, não, mas se o Lula falar, tá falado. Né? Pô, caramba, né? Meu Deus do céu, o cara não acordou para a seguinte coisa. Né? O Collor também achava que quando ele falava, estava falado. O Brizola também achava que quando ele falava, estava falado. O Vargas também achava. Todo cara se empolga consigo mesmo. O Brizola chorava por ele mesmo. Lembra quando o Brizola começava a chorar? Ele contava a história dele e ele mesmo chorava. De dó dele. Né? É um negócio maluco. As pessoas acreditam mesmo que elas podem controlar os outros infinitamente quando elas não sabem que o local que elas estão é privilegiado. Né? Elas pensam que é o discurso, mas é o local que é privilegiado. Né? Quando eu falei dos filmes, que eu não encontrei filme sem violência, eu ia perguntar para você, você acha que existe manifestação sem violência? Eu acho que sim. Eu lembrei de um, você está falando, Capitães de Abril, que é dirigido pela Maria de Medeiros, sobre a Revolução dos Cravos. A rigor, a Revolução dos Cravos,
Foi sem violência. Sem violência, foi pacífica. Uhum. Né? É o filme de que eu me lembrei agora, mas você tem razão, claro, sempre que a gente procura explorar aqui o HD atrás de filmes, a gente acaba colhendo violência, né? Uhum. Episódios de violência. Você sabe que agora vai haver, daqui para frente, o movimento vai ganhar uma conotação hilariante. Por quê? Porque agora as organizações tradicionais estão querendo participar para dizer que elas existem. Então, os sindicatos marcaram uma greve. Sim, uma greve geral. Já uma greve geral para julho. É. Porque eles tiveram que telefonar para a Dilma para perguntar se eles podem marcar. Ah, é brincadeira, né? Bom, espero que... a gente encerrou nosso horário. Já passamos? Já passamos. Que conversa animada. Mas eu espero que você volte uma próxima vez aqui no programa, que a gente possa passar algumas produções sobre o que a gente pode catalogar aí de vídeo sobre esse movimento, claro, né? Claro, claro. Vai ser uma boa... O movimento não vai terminar, é claro que a gente terá muitas oportunidades para fazer isso. Eu espero, muito bom. Obrigada pela sua participação, viu, Sérgio? Obrigado, foi Sérgio. Um super prazer receber você aqui. E obrigada para vocês que assistem o Hora da Coruja toda semana. Semana que vem estaremos de volta ao vivo. Até.